Eduardo recebe do lado esquerdo. Leonardo Moura roubou-lhe a bola. Aí fez o passe na ponta direita. Linda bola para o Tardelli. Botou na frente o Tardelli. Renan saiu e cruzou. Olha o Pina! E para mexer com um país inteiro, Obina, 18 às costas faz. 1 para o Flamengo, 0 para o Botafogo.